Estamos com mais um Detalhes que Ensinam. A partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que, que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Agora vamos tratar de resoluções de tela. Vejam, a resolução de tela, como eu já havia explicado antes, ela é uma medida chamada pixel. É uma unidade de medida chamada pixel. Pixel é criado depois do sistema métrico internacional, que, portanto, é uma medida considerada hoje internacional, porque ela está fora daquele padrão, mas não é, digamos, inadequado usá-la. O que, que é um pixel? O pixel é o menor ponto que contém informação dentro da sua tela. Então, um pequeno ponto, a gente não chama de ponto, mas é a menor célula que guarda uma informação dentro da sua tela. Então, por exemplo, aqui tem milhares, na palma dessa mão, tem milhares de informações. Essas informações estão me dando aqui a cor desta mão, né, por exemplo. E essas informações, elas mudam de posição. Ou seja, o pixel, ele vai assumindo a coloração porque ele tem essas informações e ele vai assumindo quando se movimenta, tá? Então, como é que a gente pode dizer? A gente pode dizer que o pixel é a célula, é o espaço ou é um ponto que contém a menor informação possível que uma tela pode conter. Bom, esse é um pixel. Mas aí como é que eu digo quantos pixels existem nessa tela? Da seguinte forma. A tela, ela é medida da seguinte forma: linhas e coluna. Então, eu tenho 1920 colunas com pontos que são cortados por essa linha. Então, eu tenho uma coluna e uma linha. Na intersecção desses dois, eu tenho um pixel. Então, quanto maior for esta numeração, maior vai ser a resolução. Então, o usual, por isso aqui não é o usual, né? O usual é 1280 colunas por 1080 linhas. São as telas retangulares, né? Então, da mesma forma, a gente pode entender por este quadro aqui, né? Que eu expliquei antes como é o tamanho das telas, né? Você pode observar o seguinte, aqui imaginariamente tem uma coluna e tem linhas, colunas, e quando as duas se cruzam tem um ponto. Portanto, quanto mais linhas e mais colunas, maior a resolução. E quando eu digo maior a resolução, eu estou dizendo o seguinte, em outra análise, de outra forma, que eu tenho uma informação mais precisa. Façam o seguinte, pegue uma fotografia que, na opinião de vocês, está com uma baixa resolução e vá aumentando ela, aumentem ao máximo. Vocês vão observar que quanto mais vocês aumentarem, tanto no computador quanto no telefone celular, mais ficará aparente o poro, uma espécie de ponto, que vai dar algumas características naquele pixel. Pois bem, então, ali é um pixel. Quanto maior for a resolução, mais pontos cabem por centímetro quadrado. E, portanto, a resolução fica mais, eu poderia dizer, a informação fica mais precisa. Então, se eu aumentar muito um pixel, eu vou ver que aquilo que me parece redondo, na realidade, é quadrado. 0,27. Por quê? Porque eu aumentei muito aquele ponto. 0,27. E ele é quadrado. Mas se naquele espaço eu colocar vários pontos, eu posso fazer arredondar. Tá? Então, isso é muito importante, porque daqui para frente, tudo que você vai entender
de televisão, de telefone celular, a primeira coisa que tu vai perguntar e comparar é quantos pixels. Porque se eu tiver uma quantidade grande de pixel, né, eu vou ter uma resolução maior. Mais à frente nós vamos falar, por exemplo, da televisão 4K que anda circulando por aí. Claro que não tem ainda programa de televisão 4K, tem Full HD, né? Mas 4K não tem ainda muito programa de televisão e são poucas as imagens que tu vai poder ver uma resolução de 4K. 4K significa que há uma quantidade muito maior de pontos por centímetro quadrado, ou seja, a densidade, né? A densidade que nós vamos falar mais adiante, ok? Então, entenderam? Vocês têm sempre a mensuração da resolução através do pixel e pelo número de colunas por linhas. Quanto maior esse número e esse número, né, maior é o detalhamento da informação que eu tenho na televisão ou na tela que você está assistindo. Portanto, uma resolução muito grande eu posso ter, por exemplo, num telefone celular, né? Porque ali, em pouco espaço, eu tenho uma imagem com informações perfeitas. Na realidade, esse dedo aqui, que é arredondado, por exemplo, se você for ampliar mais, vocês vão ver a imprecisão do pixel, porque a resolução vai te mostrar no detalhe que o pixel é quadrado. E sendo quadrado, ele vai não estar arredondado, mas se eu encher de pequenos quadradinhos, eu consigo fazer uma curva. É mais ou menos isso para poder explicar para vocês o que é um pixel. Estamos concluindo essa parte e observem que sempre às 16 horas no site Zanirati Audiovisuais nós teremos também um texto, nós temos um texto publicado, que será sempre publicado às sextas-feiras, 16 horas, que dá com detalhes toda essa explicação, se você quiser se aprofundar no conteúdo desses itens que nós aqui abordamos. Detalhes que ensina, encerra aqui e aguarde até a próxima sexta-feira. Um abraço a todos.